Senhor. E nós vamos estar então relembrando o memorial daquilo que Jesus fez por nós. A palavra do Senhor nos ensina, nós aprendemos de duas ordenanças que o Senhor Jesus deixou à sua igreja. Uma delas é a ceia do Senhor. E nós, uma vez ao mês, pelo menos, nós participamos, é servido a ceia para a igreja. A outra ordenança é o batismo nas águas. Tivemos o batismo alguns meses atrás, daqui a alguns meses, se Deus permitir novamente. Então, umas 2 vezes no ano, nós celebramos o batismo. São ordenanças. Hoje, que nós vamos participar da ceia do Senhor, eu quero relembrar com você de Jesus, que foi e é, o administrador das coisas do Pai, mordomo de tudo aquilo que o Pai tem. Ele veio aqui à terra e ensinou preciosas lições. E uma lição preciosíssima que ele ensinou, eu quero hoje repartir com os irmãos. A Bíblia nos fala de que os discípulos saíram para buscar comida para Jesus. E quando eles voltaram trazendo a comida, eles tiveram uma lição maravilhosa. E é essa que eu quero ler com vocês. Eu quero convidar a igreja a encontrar na sua Bíblia o Evangelho de João, capítulo de número 4. Evangelho de João, capítulo de número 4. A partir do verso 30. Esta passagem é tão tremenda, esse capítulo inteiro. Se você ainda não conhece esta passagem bíblica, eu me sinto motivado a desafiar todos vocês que leiam o capítulo inteiro. Você vai investir 5, 7 minutos talvez em parar a leitura do capítulo todo. Agora nós vamos ler 8 versículos, do versículo 30 até o versículo 38. Mas eu quero aconselhar que, se você não conhece, ou mesmo você que já conhece, mas faz tempo que não fez essa leitura, não faz essa leitura, que você leia novamente. E quando chegar em casa, pegue a sua Bíblia, releia. João capítulo 4, a partir do versículo 30. Será, se você não tiver a mesma versão que a minha, a linguagem de hoje, e você tiver dificuldade para acompanhar, será projetado na tela também. Muitas pessoas saíram da cidade e foram para o lugar onde Jesus estava. Quantas pessoas foram? Muitas pessoas. Versículo 31. Enquanto isso, os discípulos pediam a Jesus: Mestre, coma alguma coisa. Jesus respondeu: Eu tenho para comer uma comida que vocês não conhecem. Olha só, Jesus disse: Eu tenho para comer uma comida que vocês não conhecem. Então os discípulos começaram a perguntar uns aos outros: Será que alguém já trouxe comida para ele? Versículo 34. A minha comida, disse Jesus, é fazer a vontade daquele que me enviou e terminar o trabalho que ele me deu para fazer. Verso 35. Vocês costumam dizer: daqui a 4 meses teremos a colheita. Mas olhem e vejam bem os campos, o que foi plantado já está maduro e pronto para a colheita. Quem colhe recebe o seu salário, e o resultado do trabalho é a vida eterna para as pessoas. E assim, tanto o que semeia como o que colhe se alegrarão juntos, porque é verdade o que dizem: um semeia e outro colhe. Eu mandei vocês colherem onde não trabalharam. Outros trabalharam ali e vocês aproveitaram o trabalho deles. Amém, irmãos? Amém. Essa é a porção das Escrituras que escolhi para a leitura nesse momento. Mas como eu já disse,
Gostaria tanto que você, ao chegar em casa, lesse o capítulo inteiro. Sabe, como aquele que diz, não vejo a hora de chegar em casa, eu quero ler o capítulo inteirinho, eu quero rever essa história, eu quero conhecer essa história. Esse texto fala, Jesus está falando com os discípulos. Mas esse mesmo texto, Jesus fala com uma mulher, que na Bíblia é conhecido como mulher samaritana, ou como uma mulher pecadora. Jesus também fala com um funcionário de alto escalão do reinado da época. Jesus estava falando com as pessoas e com a multidão daquela cidade. Quando nós vemos isso, nós já podemos aprender uma coisa. O Evangelho, a mensagem do Senhor Jesus é para alcançar todas as pessoas. É para alcançar os discípulos. É para alcançar os pecadores. Os discípulos também são pecadores, mas por misericórdia do Senhor temos alcançado o perdão. É para alcançar as pessoas de grande nível cultural, intelectual, financeiro, e as pessoas que também têm pouco recurso financeiro ou intelectual. É para alcançar a todos. E nesse capítulo 4 nós vemos todos esses grupos, se é que podemos subdividir assim, todos eles sendo alcançados pelo Evangelho. Você sabe que Evangelho significa boa notícia. Evangelho significa boas novas. E as boas notícias, as boas novas, chegou neste lugar. Era para colocar ali, diga amém, não deu, tá bom? Tá. Então vou falar mais uma vez, dando oportunidade. O Evangelho, a boa notícia, chegou neste lugar. Amém. Vocês são tão queridos, obrigado. Então nós vamos ver aqui, nessa passagem, que Jesus, os discípulos saíram, foram até a cidade, e nesta cidade eles foram em busca de comida. Enquanto isso, Jesus estava aguardando à beira de um poço, próximo ao meio-dia, e essa mulher pecadora se aproxima e Jesus começa a conversar com ela. Isso causou espanto para aquela mulher, e nós sabemos por quê. Causou espanto porque ele era judeu e aquela mulher era samaritana. Judeus e samaritanos não se davam. É como falar de dois times de futebol rival. É como falar de nações que são rivais. Não fecha, ou pelo menos não fechava até aquele momento. E aquela mulher diz: como o Senhor, sendo judeu e eu samaritana, você veio falar comigo? Os discípulos também ficaram chocados, vendo Jesus falando com aquela mulher. Mas eles não perguntaram nada. Aquela mulher, então, aproximou-se do Senhor e uma lição começa a ser apresentada. Uma lição que eu quero chamar a sua atenção é sobre a comida que nós estamos falando agora, uma comida desconhecida. Vamos lá, a partir do versículo 30 começa a mensagem, e versículo 32. Jesus respondeu: eu tenho para comer uma comida que vocês não conhecem. A nossa culinária, a culinária do povo brasileiro, ela é maravilhosa. Um povo miscigenado, um povo misturado, então ele pega um pouco de cada cultura e transforma. Alguém já disse que fizeram uma visita, por exemplo, lá na Itália, e chegaram à conclusão que a nossa pizza aqui é melhor do que a pizza de lá, e mesmo que a cultura veio de lá. É porque o povo pega o bom daqui, o bom dali e começa a misturar, pôr os incrementos. Então a nossa culinária é vasta. Mas essa culinária não é o suficiente para agradar o Senhor. Então o texto diz que Jesus olhou para aqueles discípulos dizendo: eu tenho uma comida que vocês não conhecem. Olha que interessante. Essa comida os discípulos do Senhor Jesus até aquele momento não conheciam. Então é possível
encontrar pessoas que se dizem discípulos do Senhor Jesus e que ainda não conhecem essa mesma comida que Jesus estava falando. Ele disse: eu tenho uma comida que vocês não conhecem. E ele explica que comida é essa. Vamos lá, versículo 32. Então os discípulos começaram a perguntar uns aos outros. Começaram a perguntar: será que alguém já trouxe comida para ele? E no versículo 34 Jesus diz: a minha comida, disse Jesus, é fazer a vontade daquele que me enviou a terminar o trabalho que ele me deu para fazer. Olha que comida interessante, que é algo prazeroso. Nós podemos aprender nessa passagem, Jesus falando que fazer a vontade do Senhor era a comida que ele queria, ou que ele desejava, ou que ele estava naquele momento se deliciando. E comida é algo que nos provoca prazer, sobretudo comida aquela que você gosta. Quando você vai degustar, aquilo lhe causa prazer. E Jesus faz essa comparação. Na verdade, Jesus fez a comparação da água também. Se nós começarmos a leitura no capítulo 4, a mulher veio buscar água e Jesus disse: eu tenho água da vida para te oferecer. Agora Jesus fala para os discípulos: eu tenho uma comida que vocês não conhecem. Que comida é? Alguém trouxe? Quem foi que trouxe essa comida? Ele disse: a minha comida é fazer a vontade do meu Pai. Essa comida você já conhece? Fazer a vontade do meu Pai. Então nós precisamos saber qual é a vontade do Pai, para então conhecermos essa comida também, para não corrermos o risco de Jesus olhar para mim e dizer: Gilberto, eu tenho uma comida que você ainda não conhece. Irmão, irmã, amigo, amiga, eu tenho uma comida que vocês ainda não conhecem. Nós precisamos conhecer essa comida, que é fazer a vontade de Deus. Eu separei aqui pelo menos 4 textos que falam sobre a vontade de Deus. É certo que existe toda a palavra que expressa a vontade de Deus, mas eu separei 4 versículos, e se você for bom aí de encontrar esses textos bíblicos, eu peço que você me acompanhe. 1 Tessalonicenses, capítulo 4 e o versículo 3. 1 Tessalonicenses, capítulo 4 e o versículo de número 3. Deixa eu fazer algo diferente. Alguns irmãos aqui sentados aqui à frente quer fazer essa leitura? Encontrou na sua Bíblia? Vem aqui que eu... Vem aqui, faça favor. 1 Tessalonicenses, capítulo 4 e o versículo 3. O que Deus quer de vocês é isso: que sejam completamente dedicados a Ele e que fiquem livres da imoralidade. Deus quer, obrigado, irmão. Alguém tem outra versão aqui na frente que gostaria de fazer essa leitura também? Tem? Vem cá, faça favor, filho. Porque esta é a vontade de Deus, a saber, a vossa santificação, que vos abstenhais da prostituição. Essa é a vontade de Deus. Obrigado. Essa é a vontade de Deus, a vossa santificação. Então Jesus estava dizendo aos discípulos: eu tenho uma comida que vocês ainda não conhecem. É a fazer a vontade de Deus. Agora então a pergunta é: qual é a vontade de Deus? Esse texto que lemos diz: a vossa santificação é da vontade de Deus. Então eu preciso agora aprender o que é santificação. Santificação é quando nós somos separados para um propósito. É como você, quando vai ao mercado, vai comprar uma fruta, tantas frutas você vai ali e escolhe aquela que melhor lhe agrada e separa. Você está separando. Quando nós somos santificados, é como se nós estivéssemos dizendo: eu estou me separando para o Senhor.
dia após dia. O desejo, a vontade do Senhor é a nossa santificação. O meu jeito de ser e de viver precisa ser algo diferente da maioria das pessoas ou de outras pessoas. Eu preciso me santificar. Quando Jesus disse: eu tenho uma comida que vocês ainda não conhecem, meus discípulos, ele estava falando da vontade de Deus. Esse texto diz que a vontade de Deus é a nossa santificação. Um pouquinho para frente nós temos a carta de Timóteo, 1 Timóteo capítulo 2 e o versículo de número 4. 1 Timóteo capítulo 2, o versículo 4 diz: Ele quer, ou é a vontade de Deus, Ele quer que todos sejam salvos e venham conhecer a verdade. Então, é da vontade de Deus a nossa santificação, é da vontade de Deus de que todos sejam salvos. A minha pergunta: todos na sua casa são salvos? Vou ampliar um pouco mais. Todos na sua parentela já são salvos? Ampliando um pouquinho mais. Todas as pessoas no seu trabalho já são salvos? Todas as pessoas na escola, na faculdade, onde você vai, já são salvos? Então a comida que o Senhor deseja que nós nos alimentemos é fazer a sua vontade. E a vontade do Senhor é a nossa santificação. A vontade do Senhor é de que todos sejam salvos. Não é da vontade do Senhor que ninguém se perca. O Senhor não deseja, olha, todos que aqui estão, Deus trouxe vocês aqui essa noite. Foi Deus que trouxe vocês. Eu fui já tremendamente edificado na abertura do culto, com a irmã falando sobre a vontade de Deus na oração. Leu o texto ali da palavra, citando que nós precisamos ser atalaias. Precisamos ser aqueles que se colocam no muro, ficam orando para que outros sejam salvos, assim como fizeram conosco. Foi o que a irmã falou. Fui muito edificado quando o irmão disse: nós precisamos ser gratos ao Senhor. Aí quando eu sou grato ao Senhor, eu já não faço mais somente porque a lei diz isso, mas porque eu sou constrangido a isso. Eu faço com gratidão no coração. Eu faço e faço além daquilo que me é pedido, porque o servo inútil só faz aquilo que lhe pede. Eu faço além, eu faço muito mais, porque fui tremendamente edificado. Espero que a igreja toda também tenha sido como eu fui. Uma bênção. Então é da vontade do Senhor a santificação, é da vontade do Senhor a salvação de todos. E agora 1 Pedro capítulo 2, versículo 15. 1 Pedro capítulo 2, versículo 15. Diz assim a palavra do Senhor, 1 Pedro capítulo 2, versículo de número 15. Pois Deus quer, olha, a vontade do Senhor, o querer do Senhor, pois Deus quer que vocês façam o bem para que os ignorantes e tolos não tenham nada que dizer contra vocês. É da vontade do Senhor que nós pratiquemos boas obras. Sabemos que as boas obras não nos salvam, mas quem é salvo pratica boas obras. Eu não posso dizer, esse irmão aqui é salvo porque ele foi batizado, porque eu não tenho como medir a intensidade ou a sinceridade de ninguém, mas eu posso deduzir ou começar a observar a salvação na vida da pessoa, porque a pessoa que é salva, as boas obras acompanham essa pessoa. Então esse é um dos sinais. E é da vontade do Senhor que a igreja do Senhor pratique boas obras. Precisamos. Essa comida também os discípulos não conheciam. Olha que tragédia. Eram discípulos
não sabiam que deveriam santificar-se, eram discípulos e não sabiam que era a vontade do Senhor que todos sejam salvos, eram discípulos do Senhor Jesus, caminhavam com Ele, e não sabiam que as boas obras deveriam acompanhar suas vidas. Quando Jesus disse, eu tenho uma comida que vocês ainda não conhecem, e a minha comida é fazer a vontade de Deus, eles não conheciam a vontade de Deus até aquele momento. Talvez alguns de vocês que estão aqui ou estão assistindo ainda não conheciam a vontade de Deus. Talvez. Ou talvez conheciam e estão sendo relembrados agora. Não é da vontade do Senhor que ninguém se perca, que ninguém pereça. E eu gostaria de citar juntamente com a igreja João capítulo 3 e versículo 16. Não pegue sua Bíblia, só aqueles que já têm de cor. João capítulo 3, versículo 16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus amou tanto a você, cidadão, a você, irmão, irmã, amigo, amiga que aqui estão, que Ele deu seu Filho Jesus Cristo, para que você não se perca, não pereça. Mas lembre-se, salvação só temos em Jesus, através de Jesus, entregando a nossa vida a Ele, reconhecendo Jesus Cristo como o Senhor das nossas vidas e fazendo a vontade do Pai, que essa é a comida que nós devemos nos alimentar. E encerrando essa primeira parte da comida desconhecida, que os discípulos não conheciam, eu cito Gálatas capítulo 1 e o versículo de número 4. Gálatas 1 e o versículo 4 diz que a vontade de Deus, que Ele entregou a Jesus Cristo para perdão dos nossos pecados, para que nós fôssemos tirados deste mundo mau. Estamos no mundo, mas não podemos nos contaminar com as coisas desse mundo. Estamos nesse mundo, mas devemos viver com santificação, com santidade, fazendo a vontade do Senhor. Essa é a comida que nós devemos nos alimentar. Amém, irmãos? Essa comida os discípulos até aquele momento não conheciam. Por isso eu disse para vocês que foi uma lição maravilhosa que eles aprenderam nessa passagem. Mas então qual era a comida conhecida? Qual era a comida que os discípulos conheciam? Aquela que você almoçou de meio-dia, aquela que nós nos alimentamos. Eu imagino que Jesus gostava daquele peixinho na brasa, porque nós vemos na palavra que uma hora os discípulos estavam pescando, Jesus olhou, pescaram alguma coisa? Nada, Jesus. Mar hoje não está para peixe. E ele disse, eu tenho aqui preparado uns peixinhos na brasa, tenho pão. Estava lá Jesus, à beira da praia, assando um peixinho. Como me deu vontade, hein? Eu sou aqui. Chamou os discípulos para comer aquele peixinho. Eu imagino, chegando meio-dia, e se sabe, homem com fome é uma maravilha, né? Já ninguém precisa falar, porque 10h30, 11 horas já começa a vir os avisos, né? No estômago, fome e tal. E os discípulos começaram a ficar preocupados. Jesus, fica aqui que nós vamos buscar comida. E eles vão para a cidade, procuram o melhor lugar, a melhor comida, aquela comida que Jesus gostava. E vem todo felizes hoje. Vamos receber um elogio. Hoje nós caprichamos, trouxemos aquela comida. E vamos levar também alguma coisa, né? Vamos levar também bom, já tem lá, tinha água, eles estavam à beira ali do poço, então levar um pãozinho talvez junto para a refeição. Essa era a comida que eles conheciam. Agora que eu quero te chamar a atenção é que a Bíblia nos diz, preste atenção, irmãos, que os discípulos de Jesus
foram até a cidade comprar comida e voltaram trazendo comida. Qual é a novidade disso? A mulher samaritana, a mulher pecadora, falou com Jesus, como os discípulos também tinham falado, foi até a cidade e voltou trazendo a cidade para ouvir Jesus. Olha a diferença. Enquanto os discípulos foram e trouxeram comida, aquela mulher que entendeu a vontade do Senhor foi até a cidade e trouxe toda a cidade para ouvir falar de Jesus. Olha a diferença. Quando uma pessoa de fato conhece o Senhor Jesus, falar de Jesus não lhe é pesado. Eu imagino que passou isso na cabeça dos discípulos. Essa cidade é inimiga do povo judeu. Os samaritanos, aquele povo todo ali, são inimigos. Falar de Jesus para eles, perda de tempo. Para quem não conhece a comida que Jesus tem para oferecer, parece que nunca é tempo para falar de Jesus. Já falou de Jesus no teu trabalho? Não, porque ainda não tive oportunidade. Já falou de Jesus para os teus parentes, para os teus amigos? Ainda não deu oportunidade. Já falou de Jesus para os teus vizinhos? Não, porque ainda não tive oportunidade. Já falou de Jesus para quem? Estou aguardando o momento certo. Nunca chega esse momento para algumas pessoas. Os discípulos de Jesus foram até a cidade e trouxeram somente comida física. Aquela comida que a gente come e volta a ter fome e nunca sacia. A comida que o Senhor tem para oferecer é aquela que nos traz prazer, não apenas no momento, mas eterno. Você já teve o prazer, quem sabe hoje, algumas pessoas assim, eu tive o prazer de trazer alguém, um convidado para ouvir. Isso é um prazer que um alimento, um churrasco, por melhor que seja, ou uma sopa deliciosa, não vai produzir esse prazer, essa alegria, que é quando você traz alguém para ouvir falar do Evangelho, ainda mais quando a pessoa diz assim, eu entendi, a palavra foi para mim. Não tem prazer maior. E Jesus, falando com a mulher samaritana, disse para ela, vai, traz o teu marido e vem, que eu quero dar para vocês a água da vida. Aquela mulher disse, Jesus, eu não tenho marido. E Jesus disse, você falou a verdade. Você não tem marido. Na verdade, você já teve 5. E essa pessoa com quem você está agora não é teu marido. Mas traga ele, vai lá e busca e traz ele. E ela foi constrangida, ela disse, como esse homem está falando a minha vida? Quantas pessoas, quando ouvem a palavra do Senhor, dizem assim, essa palavra foi para mim. Será que alguém falou? Porque essa palavra é para mim. Aquela mulher, naquele momento, ela disse, é o Senhor que está falando comigo. As minhas atitudes, os meus pecados, Ele conhece. E ainda assim, fala comigo. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu quero relembrar aos irmãos, e quem está anotando, anote 2 Timóteo, capítulo 4, versos 1 e 2. 2 Timóteo, capítulo 4, versos 1 e 2. Na presença de Deus e de Cristo Jesus, que julgará todos os seres humanos, tanto os que estiverem vivos como os que já estiverem mortos.
eu ordeno a vocês, com toda a firmeza, o seguinte: por causa da vinda de Cristo e do seu reino, pregue a mensagem e insista em anunciá-la, seja no tempo certo ou não. Procure convencer, repreenda, anime e ensine com toda a paciência. Paulo, usado por Deus, ensinando seu filho na fé, Timóteo, dizendo: no tempo certo, pregue a palavra. Se não for o tempo certo, pregue a palavra também. Em todo o tempo. Aproveite a oportunidade que o Senhor te dá. E a oportunidade é hoje, é agora, como aconteceu com aquela mulher. Jesus também estava com fome. Como ser humano ele também tinha fome, mas a fome maior dele. E tomara que seja a minha e a tua fome maior, seja de fazer a vontade de Deus. Essa é a vontade de Deus. A minha comida, disse Jesus, é fazer a vontade do meu Pai. E concluir, terminar o trabalho que eu comecei. Essa era a comida que ele tinha. Então existia comida que os discípulos não conheciam, a comida que os discípulos conheciam e uma comida preparada. Para quem não gosta de fazer comida, né? Então existe também uma comida pronta. E nós vimos aqui que Jesus disse: eu tenho uma comida. Eu tenho uma comida que vocês ainda não conhecem. Eu tenho essa comida. E quando nós olhamos para essa passagem, versículo 30, vamos voltar lá para o Evangelho de João, capítulo 4, versículos 37 e 38. Porque é verdade o que dizem: um semeia e outro colhe. Eu mandei vocês colherem onde não trabalharam, outros trabalharam ali e vocês aproveitaram o trabalho deles. Sabe o que Jesus estava ensinando aos discípulos, ensinando para mim e para você? A mulher samaritana falou com Jesus, recebeu o Evangelho de Jesus e vai até a cidade e diz: eu encontrei um homem que me disse tudo aquilo que eu tenho feito. Porventura, será que não é esse o Messias? Será que não é esse? Ela pregou. E ela volta, e aquele povo todo volta, e talvez ela ficou feliz. Eles ouviram a minha mensagem e entregaram a vida ao Senhor Jesus. O que ela não sabia é que outros já tinham estado naquele lugar. Talvez João Batista, os discípulos de João, alguém já tinha passado por aquele lugar e tinha pregado o Evangelho. Existem pessoas que demoram um pouco para entregar a sua vida a Cristo. Não faz 2 semanas um discípulo me enviou uma mensagem dizendo assim: pai, você lembra de fulano de tal? Ele ia no PG conosco. E agora ele está em outra cidade. E ele entregou a vida ao Senhor Jesus. E ele está seguindo o Senhor. Ele e a esposa dele estão seguindo o Senhor. Tem o tempo de plantar, tem o tempo de colher. Um é o que planta, outro é, mas quem dá o crescimento é o Senhor. Então isso nos alegra também. Nos alegra. Porque ninguém faz o trabalho do Senhor sozinho. Quantas pessoas estão aqui porque outros pregaram o Evangelho? E aí Jesus disse: eu estou enviando vocês aonde outros já trabalharam, e vocês entrarão na alegria junto com eles. Me alegro por isso também. Por quê? Porque somos um corpo.
Assim como outras pessoas pregaram, e hoje tem pessoas aqui, tem pessoas que foram pregado o Evangelho, anunciado o Evangelho aqui e estão servindo em outro. É assim. É assim. A comida, alguém pagou o preço. A irmã falou isso no início. Maravilha. Se alguém pagou o preço, alguém orou. Presta atenção. Alguém orou para que você estivesse aqui hoje. Alguém disse: Deus, toca no coração desse homem, dessa mulher, desse rapaz, dessa moça, para que... E por isso você está aqui hoje. E se você está entendendo esse evangelho, essa mensagem, é porque Deus está falando com você. Essa é a vontade do Senhor. Essa é a vontade de Deus, o nosso Pai. A nossa santificação, a vontade do Senhor é que ninguém se perca, que ninguém pereça, como nós lemos ali. Essa é a vontade do Senhor, que nós pratiquemos as obras, o trabalho do Senhor. Eu e você somos chamados para isso. Quando daqui a pouquinho mais estaremos participando da ceia do Senhor, nós temos aqui o sinal, a cruz, e você pode perceber que ela está vazia. Graças a Deus. Porque Jesus... Isso, porque Jesus... Ele está vivo. Porque Ele está vivo, nós vivemos nele, cantamos esse louvor. Vivemos no Senhor. Então nós podemos participar da ceia, porque Ele preparou esse alimento. Ele disse: eu entrego a minha própria vida em resgate de muitos. Jesus pagou o preço para que você estivesse aqui essa noite. O sofrimento foi grande? Foi. Mas a palavra do Senhor diz que Jesus olhou para além da cruz. Na cruz nós vemos o sofrimento, mas através do sacrifício de Jesus, Ele olhou para Irvaldo S e disse: terá um povo que vai ouvir falar do Evangelho, vai entender esse Evangelho, vai entregar a sua vida, vai valer a pena. Vai valer a pena. Graças a Deus por esta comida maravilhosa que Jesus preparou para nós. Graças a Deus, porque nós podemos nos deleitar nesse Evangelho. João 3,16 fala sobre isso. Qual comida você tem buscado para te satisfazer? Qual comida te satisfaz? Eu quero ler com você e peço que você pegue na sua Bíblia, embora seja um texto tão pequeno, mas eu quero encerrar esse momento, essa reflexão com essa leitura. Mateus capítulo 5, perdão. Mateus capítulo 5 e versículo 6. Mateus capítulo 5 e o versículo de número 6. Felizes as pessoas que têm fome e sede de fazer a vontade de Deus, pois Ele as deixará completamente satisfeitas. Não tem prazer maior do que fazer a vontade de Deus. Pergunta para os irmãos que atendem os necessitados. Depois que eles atendem o necessitado, o que lhes vem ao coração? Gratidão, prazer por estar fazendo a vontade de Deus. Pergunta para as irmãs que fazem visita nos hospitais. Ao sair de lá, que prazer, gratidão no meu coração por poder levar o Evangelho para aquelas pessoas. Pergunta para os irmãos e irmãs que vão lá no CASEP, onde tem aqueles adolescentes que estão lá naquela medida socioeducativa, eles vão levar o Evangelho lá. Qual é a sensação, prazer que eles têm? Bem-aventurado, feliz aquele que tem
fome e sede de fazer a vontade de Deus, porque esses serão completamente satisfeitos.